Isso. Fecha a guarda, João. Fecha a guarda. Levanta a guarda. Fecha a guarda. Fecha a guarda. Junta, Felipe. Boa, Giovanni. Junta. Respira, Giovanni. Fecha a guarda, Giovanni. Fecha a guarda. Isso. Foi. Deixa eu mexer com a hora. Bora. Ô Felipe, você fica dando golpe embaixo do meu olho e arrecada na sua cara. Bora, Giovanni. Bora, Giovanni. 5, 6, 7, 8. Filho meu, não joga sujo, não. Balança, né? Aí eu vou pra chuva. Vamos, Giovanni. Vai. Juro. A perna dele, Giovanni. É alto. O que ele te falou, Giovanni? A sua. Deu giratório, cadê? Chuta mais, Felipe. Mãozinha no rosto. Mãozinha no rosto. Fecha essa guarda. Levanta esses braços. Chute nas pernas, Giovanni. Devolve o chute na coxa, rapaz. Lá é bem duro. Só essa guarda. Deixa, Giovanni. Não, dá longe, dá longe. Aproxima. Aproxima, aproxima. Dia direto. Jab direto, Giovanni? Não, vamos lá, jab direto, vamos lá, isso aí. Isso, vamos lá, jab direto. Só não. Mais um, jab direto, tá longe, tá longe, vamos lá. Boa, garoto. Levanta a guarda, hein? Vamos, bora. Vamos, Giovanni. Levanta a guarda, Felipe. Cadê o chute na costa, Giovanni? Chute embaixo, Giovanni. Não quer chute em cima, não. Devolve o chute na costa. Bora. Isso! Ei, agora entrou, João. É isso aí, dragão branco! Vamos lá, Giovanni.
seguro, trava aí, trava aí. Vai, avô. Ô, Giovanni, mãozinha no rosto, chuta a coxa de direto, vamos lá, sorri. Vai, vai. Guarda, vou lá. Não, não, não. É o último, é o último round, vamos lá. É o último round, vamos lá. Entra. Bora. Bom, Giovanni, eu fico estudando a luta, não, cara. O tempo tá passando. Por decisão unânime, Felipe Vinícius.